Derby Gastic é um trio de piano. No piano toca o Cassander, na bateria toca o Hanostick, contrabaixo eu próprio, Carlos Bica. E é um trio que tem mais ou menos um ano de existência, que nasceu em Berlim. O Cassander é um pianista com quem eu já toco há mais de 10 anos. Nós começámos a tocar num trio da cantora Christina Tuomi, uma cantora finlandesa, e o trio chamava-se Tuomi. Tocámos durante muitos anos nesse trio e, paralelamente a isso, nas mais diversas formações. E ultimamente também bastante em duo, e de onde, a certa altura, ter nascido a vontade de acrescentar um terceiro elemento, um baterista, e Johannes Hanostick, que é, portanto, este jovem baterista que vive também em Berlim. Pronto, por aqueles acasos da vida, tive a oportunidade de o ouvir e achei que seria aquela voz que nós estávamos à procura. As composições que nós tocamos hoje, portanto, nós só tocamos originais, basicamente, a não ser que encontremos uma composição que nos diga algo especial, que é normal. E então, é sobretudo composições escritas pelo Cassander e por mim, e tentamos que as composições escolhidas que sirvam esta formação e, sobretudo, os músicos. Eu dou uma enorme importância ao facto de... à escolha dos músicos. Eu acho que não... muito mais do que o instrumento que cada um toca, é o músico que faz com que esse instrumento tenha uma vida própria. E sinto-me muito feliz quando encontro músicos que desempenham aquela função que eu acho que no coletivo vai fazer com que nasça algo de certa maneira único, e que eu acho que qualquer músico o que procura é exatamente isso, ou o que deve procurar é exatamente isso, essa coisa, essa
esse especial que cada um de nós tem. Projetos futuro, um deles será exatamente gravar este trio. É uma coisa que eu quero fazer, mas não há pressa para nada. Mas muito em breve, vou estar agora, portanto, em finais de novembro e durante o mês de dezembro, vou estar numa digressão pela Índia com o meu trio azul, com o Frank Mobles e o Jim Black. Essa será a próxima aventura. Estou certo que nos irá dar um grande prazer.